Se segura na cadeira aí, meu filho. Hoje eu vou trazer o top 10 de perfumes nacionais mais elogiados da minha coleção. O vídeo está começando. E aí, pessoal do canal Júnior Barreiros, tranquilo, gente? Beleza? Gente, olha, hoje um vídeo que eu não sei porque eu não tinha gravado antes, cara. Um top 10 de perfumes nacionais que eu mais recebo elogios. Eu tenho muitos perfumes nacionais, das mais diversas casas de fragrâncias que vocês possam imaginar. E eu uso muito perfume nacional, gosto bastante. Tenho muitos importados, mas uso bastante perfume nacional também. E sempre estou trazendo resenhas diferentes para vocês. Então eu separei um top 10 de perfumes nacionais que eu estou mais usando assim no momento e que eu mais recebo elogios. Então, não é de todos os tempos, tá, gente? É situação momentânea. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então já se inscreve no canal, deixa o seu like e deixa aqui nos comentários quais são os seus perfumes nacionais mais elogiados aí da coleção de vocês. Vou começar com uma menção honrosa. O Tabaque da Mahogany, que é muito parecido com esse aqui, o Zino, de Davidoff. Eu amo esse perfume, cara. E a minha esposa deu de presente pra mim, né? Me presenteou com essa fragrância. Ela ama de paixão. Eu não uso tanto assim, saindo pra rua, tá? Porque é um perfume mais pesado, ele tem um lance meio de tabaco e tudo mais, e ele é bem parecido sim com o Zino Davidoff, tá? Dá pra substituir bem aí o perfume original, ou melhor ainda, né? Pra fazer como eu faço, uso um pra economizar o perfume importado. Top demais essa fragrância aqui, amo, e você pode comprar lá com a minha amiga Mari da Blue Angel Decants. Vou deixar o contato dela aqui na descrição, porque você pode comprar tudo sobre Mahogany lá com ela, tanto decants quanto frascos de perfumes também. Tabaque da Mahogany, menção honrosa. Então na décima colocação vai ficar o Natura Essencial Elixir. Esse perfume aqui é um dos queridos da minha coleção em termos de perfumaria nacional. Vocês sabem disso, mas eu não tenho usado tanto ele, então no ranking de perfumes mais elogiados ele acaba ficando um pouco mais atrás, mas eu amo ele. Ele é um perfume com uma nota de couro bem interessante, é um perfume meio alcoólico, né? Meio bebida alcoólica, meio libidinoso, perfume para encontro top, para balada também. Gosto demais, Natura Essencial Elixir, décima colocação. O nono colocado também traz a nota de couro em destaque, tá? Esse aqui é um lançamento de 2018 da Eudora, o Impression Black. Cara, que perfumaço! Se você acha que o Impression tradicional não tem tanto a nota de couro em evidência como você gostaria, esse aqui é o seu perfume. Super classudo, super refinado, nota de couro maravilhosa, muito bem feita, muito bem trabalhada, e olha, arranca elogios de todo mundo, cara, porque é um perfume assim bem homão, sabe? Aquele lance bem homem elegante, sofisticado, refinado, homem que sabe o que quer, decidido. E esse perfume você pode adquirir com meu amigo André Marcelino, tá bom? Ele é revendedor aí da Eudora, tem todos os perfumes da Eudora, pode entrar em contato com ele, tô deixando aqui na descrição também o contato e tudo mais. Perfumaço, super elogiado, viu? Oitavo colocado é o super conhecido, mega popular Natura Homem Essence. Que perfume versátil, né, gente? Ele consegue agradar o público feminino em geral, ele é um perfume que consegue unir versatilidade para o uso no dia a dia, no ambiente de trabalho, com sensualidade, com romantismo. Então, perfume super agradável, é aquele assim, tiro certo, sabe? Você não sabe o que usar no dia a dia? Vai lá e escolhe esse perfume. É o perfume assinatura de muita gente por causa desse lance versátil que ele tem. Super elogiado, Natura Homem Essência, olha, tem que estar no top 10 de elogios, viu? Não pode faltar, não. Na sétima colocação tem um empate, tá? Dois perfumes do Boticário, Portinari e o Egeu Bomb. Acho que agora é Egeu Black, né? Não é mais Egeu Bomb, não. Mas, cara, esses dois perfumes aqui são mega elogiados. Esse aqui é um super clássico. Eu sei de muita gente que gosta muito desse perfume. Pessoal, me cobra muito resenha. Vou fazer resenha dele. Esse combo de lavanda, de baunilha que ele tem. Cara, esse perfume é delicioso. É muito gostoso, realmente. Peca na performance, infelizmente. Mas é só sentar o dedo no borrifador sem dó aí, porque além de ser um perfume muito gostoso, é um perfume que arranca muitos elogios, né? Todo mundo gosta de sentir à sua volta, perfume campeão de elogios no ambiente de trabalho, tem muita gente que usa na escola também. Portinari é top, cara. E o Egeu Bomb, ou Egeu Black, é o baladeirão da turma, né? Nota de couro, nota de caramelo, um perfume que projeta bastante, fixa bem. Um perfume noturno, assim, sensacional, cara. Você que quer um perfume aí pra encontro, pra agradar outra pessoa, ele é bem doce, é verdade, mas é um perfumaço, cara. Todo mundo gosta, todo mundo elogia. Tá aí, super perfume. A sexta colocação, mais um queridão da minha coleção, Natura Homem Sagaz. Esse perfume, ele é bem sensual. Ele é um perfume muito romântico, é um perfume para encontro a dois, assim, que é um dos que eu mais indico pra galera. Todo mundo que me pergunta sobre um perfume nacional que vai agradar outra pessoa para um encontro romântico, eu sempre indico Natura Homem Sagaz.
Ele tem todo esse lado adocicado, muito gostoso. Tem às vezes uma pegadinha do Armani Code Profumo que eu sinto nele, sabe? Delicioso, cara. Gosto demais. É um perfume extremamente sedutor, super elegante também, super refinado. E todo mundo elogia, o público feminino gosta demais. Minha esposa ama esse perfume aqui, eu indico. Já chegamos ao top 5, em quinta colocação tem empate também, da Rinode, Latitude Expedition, e da Eudora, o Club 6. Esse perfume eu tenho usado novamente, gente, porque eu consegui o Pure Malt de Thierry Mugler, e esse perfume aqui, eu considero ele o Pure Malt brasileiro, sabe? Ele é um perfume com uma nota de whisky bem interessante. É um perfume assim bem alcoólico, é um perfume meio sujo, é uma coisa assim meio sacana, sabe? Gosto demais. Então tenho utilizado bastante novamente e todas as vezes que uso é elogio, tiro certo. Já fiz resenha dele no canal. E o Latitude Expedition é o Invictus brasileiro. Se esse aqui é o Pure Malt brasileiro, esse aqui é o Invictus de Paco Rabanne brasileiro. É muito parecido com o Invictus. É bem verdade que eu não uso com tanta frequência, mas as meninas aqui em casa gostam tanto que sempre me pedem para utilizar e sempre estou usando. Fez sucesso num vídeo de perfumes nacionais que as mulheres mais gostam, tá passando aqui no iCart para vocês assistirem depois. É um grande perfume da Rinode, fixa bastante, projeta bastante, é top, cara. Os dois mega elogiados. O quarto colocado é um perfume fresco, traz uma lavanda super gostosa e é um clássico do Boticário, cara. Eu já tive mais de um frasco desse perfume, tá? O Omni tradicional do Boticário. Esse perfume é campeão de elogios. Como a mulherada gosta desse perfume. Incrível, cara. Todo mundo gosta. Eu conheço, inclusive, várias mulheres que até utilizam esse perfume aqui. Mas assim, quando eu utilizo, é elogio certo. O Omni do Boticário, até preciso fazer uma resenha completa dele, porque eu já tive mais de um frasco, cara. Acho que esse já é o terceiro frasco do perfume. Ele já teve mais potência, hoje tá meio aguadinho, é verdade. Mas ainda continua muito gostoso e eu indico demais, cara. Mega elogiado. Chegamos ao top 3, hein, galera? Bom, terceira posição fica pro pirulitão aqui do Boticário. Super ambarado, super doce, é o Malbec Gold. Ele é um perfume... Pirulitão, de onde eu tirei essa? Galera, ele é bem doce, ele é um perfume super doce, super ambarado e mega sensual. Ele também fez sucesso numa resenha que eu fiz, num vídeo com a Daisy, a minha sobrinha, tá passando aqui pra vocês assistirem, que era uma batalha dos perfumes Malbec contra a linha essencial da Natura. E ele teve destaque, depois assistam lá. Esse perfume é super elogiado e é bem baladeiro, dá pra usar à noite tranquilamente. Durante o dia é muito enjoativo, tá? Mas à noite ele é campeão. Top, cara. Galera gosta bastante. A segunda colocação fica para um dos principais lançamentos de 2018. Talvez seja o melhor perfume de 2018 nacional até o presente momento, que é o Essencial Oud. Esse perfume ficou fantástico. A nota de Oud com essa nota de canela. É um perfume quente, sensual. É um perfume, cara, que as mulheres gostam muito. Ele consegue unir esse lance bem masculino com uma certa doçura, um certo ar de romantismo. É um perfume, cara, agrada em cheio. Não tem essa, não. E repito, é um dos principais lançamentos de 2018 dentro da perfumaria nacional. Talvez seja o principal perfume hoje. Super diferente, bem ousado, bem autoral. Não é inspirado em nenhum outro perfume internacional, sabe? Perfumaço, cara. Gostei demais. O Essencial Oud ficou top e eu indico demais. E o primeiro colocado fica para mais um perfume da linha Malbec do Boticário, também lançado em 2018, Malbec Club Intenso. E esse, assim, é até mais fácil, gente, de eu explicar para vocês, porque entre os perfumes nacionais, talvez seja o que eu mais utilizo, cara. Eu uso esse perfume direto, eu gosto muito. E eu uso ele, eu uso shampoo, eu uso o óleo para barba, eu uso hidratante, eu uso tudo. Então, direto eu tô cheirando esse perfume aqui e as meninas aqui em casa amam. Também gosto de usar durante o dia, agora entrando o calor, fica mais difícil, porque é um perfume bem intenso, só que ele tem até um certo frescor, meio barbearia, sabe? Se não tiver um clima tórrido, você até consegue utilizar durante o dia, mas é um perfumaço, gente. É baladeiro também, é um perfume bem masculino, ele é o que eu chamo de perfume meio macho alfa, sabe? Ele tem uma imponência e tal. Eu gosto muito, gosto demais, e as meninas que eu conheço sempre gostam também, sempre elogiam, tá? Nunca recebi nenhuma crítica com essa fragrância, não. Embora a linha Malbec divida um pouco as opiniões, eu particularmente gosto muito, gosto de todos, e o meu preferido é o Malbec Club Intenso. É o Malbecão do povo, versão turbo. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, se inscreve no canal, deixa o like, clica no sininho para receber as notificações e, olha, deixa aqui nos comentários, tá bom? Quero saber quais são os seus perfumes nacionais que vocês mais recebem elogios aí pelas ruas, beleza, gente? Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!